Salve, salve, eu sou Luana Flores, da Paraíba, multiartista. E o meu som é a fusão entre os ritmos da cultura popular paraibana, ao universo eletrônico, da música eletrônica, e me utilizo, né, dessa ferramenta para o empoderamento feminino, usando temas como gênero, sexualidade e território. Você chega na embolada com as mana empoderada fazendo a conexão. É mestra Ana quem manda nessa parada que não bola retada, vem cantando essa canção. Tia Lenira que comanda o compasso, Fabinho arrocha o passo, Rose da animação. No Ipiranga vou fazendo a brincadeira, vou dançar a noite inteira, quero ver rachar o chão. Menina bonita, o que vem ver, o que vem ver, o que vem ver. Na ladeira o pau cai, eu quero ver, eu quero ver. Na ladeira o pau cai. Rachar o chão no barracão, tomar banho de biqueira e juntar as beiradeiras em cima do som. Quero ver rachar o chão no barracão, avançar da rezadeira na cacimba lavadeira, urugir nessa canção. Quero ver rachar o chão no barracão e da batida do pandeiro. Quero ver a minha, eu quero ver a minha, eu quero ver a minha mestra que guarda no coração. Menina bonita, o que vem ver, o que vem ver, o que vem ver. Eu quero ver, eu quero ver. Menina bonita, o que vem ver, o que vem ver, o que vem ver. Na ladeira o pau cai, eu quero ver, eu quero ver. Na ladeira o pau cai, eu quero ver, eu quero ver. Extra Ana, corpo novo de longo, Ipiranga engordido, onde? Salve, salve, Mestra Ana, diretamente da Paraíba. Eu quero ver, menina bonita, o que vem ver, o que vem ver, o que vem ver. Na ladeira o pau cai, eu quero ver, eu quero ver. Na ladeira o pau cai, eu quero ver, eu quero ver. Salve, salve, Feira Noise, aqui quem vos fala é Luana Flores, Nordeste Futurista! Convidando a minha parceira Rafaela Nepomuceno, Coco de Oiá. Vamos nessa parada, que a gente não pode parar de fazer essa modernidade, essa sambadinha do cavalo marinho. Vamos embora, Rafa! Meio dos matos, fugindo lá do quadrado, me peguei a improvisar. Cuidando da minha mina, vou chegando no remédio pra nem pensar em mudar. Vou dormir até o rio, chega me dar um arrepio, peço bênção pra entrar. Penso logo na minha gente, o afeto no sustento, isso ainda vai passar. Pois sou filha viva nessa terra, ai que me deram um bocado de oferecer. Todo verde que me cerca, pra meu povo como vem no endoidecer. Pra
descer. Pra meu povo, como eu, um, dois, descer. Ó! Foi me dando um tormento. Vou pro mato me embrenhar. Eu vou pro mato me embrenhar. Eu vou. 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 Cantando um instrumento. Dinheiro no convento. Até encontrei um amor. E aqui começa a nossa história. Vou guardando na memória. Quando o rio muda de cor. Me chamando na flor. Esse verso eu vou cantar. Eu vou pro mato me brilhar. Eu vou. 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 Me embrenhei no meio dos machos, fugindo lá do quadrado. Me peguei a improvisar. Cuidando da minha mente. Vou chegando no repente. Pra nem pensar em doidar. Nessa terra, ai que me deram um bocadinho oferecer. Todo verde que me cerca, pra meu povo, como eu não vou descer. Pra meu povo, como eu não vou descer. Pra meu povo, como eu não vou descer. Eu vou pro mato me embrenhar, eu vou. Eu vou pro mato me embrenhar, eu vou. Cada canto instrumento, dinheiro comigo, até encontrei um amor. E aqui começa a nossa história, vou batendo na memória, me ajuda de cor. Peço a Deus proteção, me acalmando o coração, e que eu não pare de cantar. Sou filha de colhedores, me chamo. Plantando muito diverso por aí e que a gente possa colher muita coisa bonita nesse meio de caminho, né, minha gente? Luana Flores, Nordeste Futurista, diretamente da Paraíba. E vamos seguindo essa sambadinha aqui que tá muito gostosa. Deixa eu chegar aqui um pouquinho pertinho de vocês de novo, que o recado é gostoso. Eu sou mulher, paraibana, sapatão, criada na cidade com a cultura do sertão. Desde menina pelejando ser pra existir, raízes firmes, fatos que não me deixam cair. Mulher guerreira, rendeira, peleja, bucha, benzedeira, filha de Esté, Maria, filha Silva, sertaneja, feminino, cangá, um e não milho pra comer, uma história que não pode se perder. Eu não vou mais recuar. Eu não vou mais recuar. Qualquer um é o meu lugar. Qualquer um é o meu lugar. Eu não vou mais recuar. Eu não vou mais recuar. Qualquer um é o meu lugar. Qualquer um é o meu lugar. Eu não vou mais recuar. Eu não vou mais recuar. Qualquer um é o meu lugar. Qualquer um é meu lugar.
Guerreira de lança pra dizer que qualquer um é o nosso lugar. Ocupa tudo, moleque! Vai! Ah, minha vivência na música começou desde que eu era pequenininha. Mas assim, já iniciei na dificuldade, né, da questão da desigualdade de gênero. Queria tocar bateria, meu pai falou que era coisa de menino. Aí eu fui pro piano, aí depois eu fui pro violão, que era unissex. Até que eu cheguei por fim na bateria, que era o que eu realmente queria tocar, já depois de 18 anos. Passei aí, tipo, um tempo ainda tocando, sendo baterista de uma banda de rock, uma das primeiras bandas só de mulheres da Paraíba. Mais na frente, já, né, na universidade, nos movimentos sociais, sempre na união aí, juntando as manas tudo para poder fazer som. Em 2016, eu fui uma das idealizadoras do Coco das Manas, que era uma coletiva só de mulheres que se utilizava do coco como uma ferramenta para o empoderamento feminino. E aí, projetando para o futuro, com certeza, o Coco das Manas foi o que me trouxe até aqui, né? Eu já trabalhando como DJ e uni os dois, assim, e passei a cantar também, a tirar essa Luana Flores compositora que vocês estão conhecendo agora no Nordeste Futurista. Violência transborda, o sangue que é da gente. Nem sempre a mulher acorda pra fazer diferente, mas é preciso Eu acho que, enquanto artista lésbica nordestina, eu acho muito massa ver o meu trabalho podendo circular nesses festivais, porque realmente tudo é feito, na minha carreira, né, tudo é feito de maneira super independente, né, quem vê o close não vê o corre, e é muito massa conseguir furar a bolha, né, querendo ou não, apesar de ser um festival do Nordeste, a Natura está patrocinando, mas também é uma forma da gente sair da Paraíba e se projetar para o mundo. Então, massa que vê que meu trabalho, né, sendo lançado e principalmente sendo circulado, né, através desses festivais tão incríveis e tão importantes para a nossa cena musical independente. Luz que arde, mas acalma, meu corpo eu pertenço aqui. Eu aprendo com mestre e mestre da minha terra. Respeito os meus ancestrais que vivem forte e andam junto pra me ensinar. O povo antigo carrego comigo, que vem de longe pra me guiar. Sinto o som do verso que não vai passar batido, que é verdadeiro, nuncial. Toma.
que vibram forte e andam junto pra me ensinar. O povo antigo carrego comigo, que vem de longe pra me guiar. Sinto o som do verso que não vai passar batido, que é verdadeiro, mundial. Diretamente da Paraíba, para dizer que nós, mulheres, vamos ocupar tudo e vamos fazer bonito, porque a gente merece. Um agradecimento aqui pelo convite, um cheiro. Espero realmente estar com vocês pessoalmente, né, na próxima edição. Mas vamos seguindo aí. Estamos no final do show. Show curtinho, né? Ave Maria. Mas vamos embora, hein? A minha expectativa é tocar para... passar a tocar para pessoas, né? Que a gente tá muito nessa de fazer show virtual, né? Lives, muito... é outra energia, né? Cantar para câmera. É, mas eu tô otimista de que as coisas vão começar pouco a pouco a voltar, né? Tomando todos os cuidados. Eu acho que é super importante. Tá todo mundo com muita sede, muita vontade de tocar mesmo, de circular, né? Muito complicado fazer arte num momento de reclusão. E a minha expectativa é poder expandir, conhecer gente, fazer música e tocar muito por aí, dançar muito também. Vai trovejar, relampiar, vai chover na plantação. Cana, caiana, jacamanga, macaxeira, rasta chão. Uva, banana, traz farinha, traz feijão. Rala milho, rala coxa, aqui tem coco do sertão. Ah!
me azedei, seu Toninho, me azedei. Eu me azedei que cê não tava aqui. Faz tanto tempo que eu não lhe vejo. Eu me azedei que meu benzinho nem viu. Eu me azedei, seu Toninho, me azedei. Eu me azedei que cê não tava aqui. Faz tanto tempo que eu não lhe vejo. Eu me azedei que meu benzinho nem viu. Subindo trilha, a gente cai de beira rio. E lá de cima dá pra ver você. Ai, que me dera se na chuva você brotasse aqui na terra. E eu penso num revolto sem dançar. Eu me azedei, seu Toninho, me azedei. Eu me azedei que cê não tava aqui. Faz quanto tempo que eu não lhe vejo. Nós somos a Fogo Pagou. Eu sou Mayara, eu Letícia, e a gente toca juntas há 8 anos, sei lá, mais ou menos. Desde quando eu cheguei em Feira, eu sou de Santa Amaro, Letinha é daqui de Feira. E quando eu cheguei aqui em Feira, a gente se encontrou na escola, assim, e aí começou a tocar em festivais de shows de talentos e tudo da escola mesmo. E aí, em 2018, é que a gente começa a pensar alguns projetos, mas ainda nada autoral, né? Como? E aí... É, como uma dupla, né? A produção isso. Própria. E aí, pouco tempo antes da pandemia, é que a gente começa a escrever algumas coisas, assim, mas muito sem pretensão. E aí, pandemia, né? E aí, a gente fica sozinho, com nossas cabeças e tudo, o juízo aperta. E aí, a música foi muito esse refúgio, assim. E aí, através das leis de incentivo à cultura, é que a gente consegue realizar esse primeiro projeto. E aí, a partir desse primeiro projeto, é que a gente começa a se pensar como artistas mesmo, né? Antes era mais, tipo, vamos fazendo, vamos indo. E aí, depois dessa gravação, né, do disco, é que a gente... Acho que primeiro veio o disco, depois veio a dupla, assim, sim, né? Como uma coisa amarrada. Quero dormir nas costas.
tempos de Caatinga, molhada, catai o vento a dedos noturnos, lua é quem trouxe de lá pra mim, e no rastejo da serpente ter olhos d'água em terra fria pra enxergar o rastro dia, ter olhos d'água em terra fria pra enxergar o rastro dia, ter olhos d'água fria pra enxergar. Eu comecei a cantar assim, escondido, tipo, ninguém podia me escutar, eu me trancava dentro do banheiro e cantava. E aí um dia minha irmã e a amiga dela escutaram eu cantando e elas falaram, vai, vamos gravar vídeos e postar no Facebook. Gravamos vídeos e postamos no Facebook. Só que eu sempre fui muito tímida, assim, eu nunca... Era muito difícil me apresentar para outras pessoas, só que essa experiência no colégio, de conhecer mais, inclusive, e a gente começar a participar de festivais do colégio mesmo, que me ajudou muito, me fez me soltar mesmo. Já comigo, eu sou a Ariana, né? Eu sou ousada. E aí,
Também lá em Santo Amaro eu participei de muita festa de rua. A gente tinha um grupo de artistas lá e a gente sempre se apresentava em teatro. Eu sempre gostei muito, assim, ainda que muito pequenininha, sei lá, 7, 8 anos, estava eu lá, bicha solta dos palcos, sei lá. Sempre foi uma coisa que me atraiu muito. Mas quando eu conheço o Leti é que isso vem mais forte, assim. É muito doido porque a gente não tinha essa percepção, né, de artista também, porque muito novas. Mas acho que primeiro veio a nossa relação como pessoas, assim, né? E aí isso foi chegando para a música, né? Inclusive foi com Letícia que eu aprendi muita coisa. Ainda que a gente não acredite que não tenha muito conhecimento técnico, sim, a gente se ensina, né? E aprende muito uma com a outra, assim. Foi com ela que eu aprendi a fazer segunda voz. Uhum. E aí quando você percebe o corpo do outro, você precisa sentir essa, né? Precisa se perceber também, enfim. Eu acho que para nós duas, falando sobre o Feira Nós e fora palco, a gente aqui e tudo,
E desde antes da pandemia e tudo, é uma importância gigantesca, assim, para entender o que é a cultura do interior da Bahia mesmo. É, porque a gente veio para o Feiranoise todos os anos, desde que a gente pôde, acho que desde 2017 que a gente vem para assistir. E aí esse ano, vamos lá, gente, tocar no Feiranoise. E a gente ficou, meu Deus do céu, como assim, sabe? E aí, fora isso, poder fazer isso perto de um monte de mulher, que a gente sabe que a programação está cheia de artistas mulheres, e sabe, poder manter a produção cultural do interior, de feira, no meio de uma pandemia, que a gente sabe que a gente está ainda passando por esse processo de desfazer, né, tudo isso. Então, Ave Maria é muito especial. E de conhecer também muitos artistas que... Geralmente, muitos artistas eu conheci no Feiranoise, quando eu frequentava como ouvinte. E é incrível, eu acho super importante, assim, super... Não, e para além disso, a gente gravou o disco na pandemia. Então, a gente não teve nenhuma experiência de palco. É... Hoje foi a nossa primeira experiência, assim, de subir no palco e maquiadas, e, sabe? Com então, a banda completa. Com a banda, com ensaio, com repertório, fumaça, luz... Pelo berço, como quem pede colo, como quem pede zelo. Rezo pra minha mãe da mata que abra meus caminhos e ilumine meus passos. Rezo pra minha mãe das águas que lave os pensamentos. Rezo às minhas mães pra que dentro do tempo dos olhos fechados haja abertura de meu tecer. Celebro a proteção, celebro o amor. Celebro o seguinte. A bruxa tá solta e eu só quero um banho de cachoeira pra poder lavar meus ombros e fazer minha cabeça dar conta de meus escombros. Um banho de cachoeira, quero ver meu corpo se revirar. Quero ver meu corpo se revirar. Acho que é a soltura das coisas, né? Que a gente não vê a hora, assim, de se ver nesse lugar mesmo. E de poder encontrar com as pessoas que
enfim, vivenciaram o nosso disco. E se experimentar também, né? Em outros lugares, fora do quarto, fora das lives e tudo mais. Desenvolver em outros espaços. Em outros espaços. Conhecer também a galera que... Geralmente, na verdade, muita gente conheceu a gente através da internet nesse período. Então, esse contato físico de corpo a corpo seria muito incrível, assim. Porque música é vibração também, né? Então, se a gente puder encontrar e todo mundo vai vibrando na mesma frequência, acho que é por aí. Minha gente, é isso. Estamos chegando no final da nossa tocada. E essa última música se chama Palácio do Sol. É uma música inédita, uma composição nossa da Fogo Pagou, com Natália Tenório, que é uma artista amiga e incrível de Pernambuco. E é isso. Tomara que tudo tenha chegado aí como a gente se propôs a tocar e que siga assim até o finalzinho, amarrando todas as pontas, todos os nós. E vamos embora. Bora. Ainda sinto acendes no Palácio do Sol, sua bela amante entrando.